Fala galera do DC Games, beleza? Chegando esse vídeo aqui só para um recado rapidinho que eu vou fazer nessa semana ainda, não sei quando der à noite, uma live. Vou fazer ao vivo esse jogo aí, Liars of Fear. É, amigo, é jogo de terror recém-lançado, foi lançado essa semana e repito, vai ser ao vivo. Então, parada de fio, olha só. É, epilepsia fotossensitiva. Sei lá, nem consegui ler tudo ali, mas tem um recado meio sinistro ali. Então é o seguinte, vou fazer ao vivo aqui no canal. Galera que curte só FIFA, nem veja. Quem quer sentir um pouquinho de medo, papai, me acompanha nessa live aí. Vai ser a qualquer momento aí nesses dias. É jogo de terror, uma mansão aí, o cara tá assombrado e a gente vai tentar desvendar esses mistérios aí. Dá um like, dá um gostei, dá uma divulgada aí se você curte. Vamos juntos nessa aventura terrorística. Eu morro de medo, mas eu gosto de jogar. Valeu!